É o produtor Santiago Galindo que entra barra barra em Televisa pudo haver esquitado la vida em la manana de este miércoles no interior de seu automóvel em plena via pública. De acordo com informação traída por El repórter Carlos Jiménez, El realizador se disparou no interior de seu auto, onde foi encontrado com El arma de fuego em la mano. Se suicida PRODUCTOR de arroba Televisa é o produtor Santiago Galindo se suicidou esta manana de um disparo, dentro de sua auto em la arroba delegacional assi quedó el arma em suas manos, e y su carro incendido em Cales. De la colonia Alpis, arroba pgjdf underscore cdmx de atrabarro em o caso pic.twitter.com/dictvb7qld Carlos Jiménez, arroba c4jiménez, July 11, 2018 El automóvel se encontraba incendido e y em la colonia Alpis, delegação Álvaro Obregón quando el cuerpo foi encontrado. Lamentablemente falleció el productor. La familia se une a la pena por el sensible falecimiento del productor Santiago Galindo, descanse em paz. pic.twitter.com/q8caps3vis.ca Televisa, arroba CA Televisa, July 11, 2018 através de Televisa Y é o programa, oito se deu a conocer el falecimiento del productor de la televisora de San Angel, ao igual que por suas cuentas de Twitter. Foto, bailando por sueno foto, Santiago Galindo, foto, Bioserri de Lupita D'Alessio precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas Y puedes disponer del dinero em menos de 10 www.premo.mx